National news. Since the young man suspected to be the leader of the Phantom Thieves died while in custody, the police have officially announced that these crimes have come to an end and assure everyone that the peace will be restored. Yo, what is up, everybody? We are the ones who you all know as the Phantom Thieves. And all of us are alive and kicking. But those shitty guys in power, they've been manipulating information to try and hide the truth. What is this? Where's it coming from? I don't know. We can't switch it out. Seems we aren't the only ones affected either. So, before we appropriate our next target, we would like to first borrow your time. The recent scandals of public figures, the accidents caused by psychotic breakdowns and mental shutdowns, these weren't caused by unknown reasons. One man is behind every single instance, simply to satiate his own greed. Is this for real? That man was afraid his crimes would be exposed and shifted the blame on us. He even manipulated the police for that. We only steal the hearts of criminals. This asshole tried to dump what he did on us. That just shows he doesn't care about those victims. Are they stupid? Shut everything down! The identity of that cowardly man is... The hell? Who's getting good? Ooh, the police reacted much faster than I thought. Too bad. I win! The man behind it all is a current cabinet member of all things. The Minister of State for Special Missions, Masao Shishida. I can't believe it. Everything that man says is a lie. And to prove that, look, as you can see, all of us are alive and kicking. I'm sure the people investigating us can tell if this is a lie or not. Shido himself will soon confess all the crimes. You think it's some kind of prank? No way. Could this be real? Don't block the road, people! What's going on? We're not gonna sit back and watch some crook wreck this country just because of his goddamn ego! Ain't that right, leader? Hey! We can see his face! Yes. Before that happens, we will take this country. Hello? Yes. Yes. We're looking into it now. Please, if you would so kindly... Very well. I'll crush them beneath my heel. Did the remaining members put that notice out? What did they mean when they said nobody has died? Could they have installed a new leader just to threaten us and Shido? We're going to check with the different departments. Excuse me. Yes? What? How can that be? The Phantom Thief's corpse seems to be missing from the morgue. Didn't your men check the death certificate and carrier documents? Yes, but, give me a straight answer! Perhaps this Phantom Thief tricked us with his bizarre powers! Maybe he just made us think he had died. Who made those documents? Who was there at the scene of the suicide? Find a way to stop a change of heart! Don't we have Wakaba Ishiki's research materials? And what about Akechi? Where did that useless brat go? He must have run away knowing he failed! Bring him here when you find him! Got that? I'll erase any who gets in my way, just as I've always done.
Where is the Phantom Thief's body? Phantom Thief? Body? This isn't the time for games! I really don't know what you're speaking of. Oh, but that reminds me. I received a calling card from the Phantom Thieves. But everything from then on is a blur. No. Could I have done something wrong? Then I... Hey! Did the Phantom Thieves get to her? Don't tell me. Was your heart... Could this be true, Nijima? What have I done? The Phantom Thief! He's alive! Even so, how did he escape from the station? It doesn't matter. We must catch him! We can't let this get out. Not only was the suicide announcement false, but he got away on top of that. We'll have to interrogate you as a key witness. Why me? Check the documents you created. You may remember something once you look at them. But even if you can't recall, all responsibility for his escape rests squarely on your shoulders. I'm sorry, I honestly don't know what's going on here. You're the last person to talk to that Phantom Thief. You have to clean up your boss's mess. If you're going to resent someone, resent your dead director! His illness really what killed him? Do you think his death was truly due to illness? That doesn't matter. Your actions have made a mockery of the police force. You're going to pay for this, I promise! Very well. It's all up to you now, everyone. Police officials are said to be currently reviewing the facts of the Phantom Thieves' notice, and... Welcome. Search the place. You're Sojiro Sakura, yes? Who the hell are you? Where are the Phantom Thieves? Oh, you mean those guys they've been talking about on TV? Don't play dumb with me. This is obstruction of business, you know. We've investigated this thoroughly. Is this the only way you do things? They're not upstairs! Where are the Phantom Thieves? If you're not a customer, I'm gonna have to ask you to leave. He's an accomplice. Take him away. Don't get all cocky. You're just some useless criminal's lapdog. Justice isn't on your side. The notice put forth by these so-called Phantom Thieves is absolutely groundless. It is nothing more than a wicked terrorist act aimed at obstructing the elections. What we need now is a powerful, unyielding leader. I am willing to risk my life to fight them. Oh, which one is right? Shido or the Phantom Thieves? I hear what Shido-san is saying, but is it true? I speak now to those who call themselves Phantom Thieves. Your actions are gravely serious crimes. You are rebelling against the laws of this country, and unnecessarily causing alarm among its citizens. I call on you to surrender yourselves at once, and apologize to the people of this proud nation. The Phantom Thieves cut into a live broadcast signal, didn't they? They're crazy! Oh, but don't you think that Shido looks like a criminal too? Oh, I don't know what to believe anymore. I hope they catch them soon. That bastard Shido's trying to act all calm, but he's probably freaking out on the inside. Apologize? Quite the funny joke. Who is the real criminal here? Oh,
lot of people are gathered here. Our calling card has had a tremendous effect. I'm real proud of that one. All they're doing is making noise, though. Seriously, they should just go home and sleep. Even after what happened, not many people want to see Shido have a change of heart. What we're about to do is just... right? That's right. Have we ever acted outside of the scope of justice? You have a point. Hey, look over there! To think he'd actually go after Masayoshi Shido. Youth is incredible. This has me excited as well. That boy really keeps the news rolling in. She doesn't notice we're here, right? That keen journalist nose is a force to be reckoned with. Whoa, why's Mishima here? Man, that kid's impressive. The Phantom Thieves are just. I guarantee it. Now that's what I like to hear. There may not be many of them, but we have to cherish our fans. Let's go change Shido's heart! Your victory is certain. Isn't this crazy? The Phantom Thieves are totally insane! Aw, I wish I'd gone straight home. I could have seen it in person in Shibuya that way. To think he would turn out to be such a troublemaker. It's almost like we're praying to the Phantom Thieves here. Hey, wasn't there a rumor going around that the Phantom Thieves were murdering people? I knew they were no good the moment that stuff came up. I bet they're just a bunch of scumbags. Oh, I see. That's scary. They just don't get it. Finalmente, tudo se resume a este Palace. Após 6 anteriores, nós estamos finalmente chegando ao seu fim, com Masayoshi Shido como nosso maior vilão até agora. Eu vou andando, porque eu quero muito ouvir o som de Life Will Change enquanto esse navio aproveita seus últimos momentos antes de afundar por si próprio nessa cognição ridícula do Shido. Pera, tem Shadows ali ainda. Cara... No momento que eu soube da cognição dele, sobre o navio ser praticamente o mundo dele e todos se afundarem enquanto ele governa o mundo dos fortes, eu não consigo botar em palavras o quão agonizante esse palácio é pra mim e o quanto eu quero que ele se afunde logo. Eu quero que esse lugar seja explodido e que ele vá para os ares. Agora, Shiro, eu nunca vou te perdoar pelo que você fez pela Cat. Sempre que eu vou passar por aqui, eu vou me lembrar dele. Tá chegando a hora. É hora de acertarmos as contas, Shido. Shido! Where did you lowlifes obtain that power? Not that it matters. If you have a complaint, I'm willing to listen. What did you do to Akechi? He was your own son! I had a feeling it was something like that. He reminded me too much of that woman. I also have an idea as to why he approached me. He was hoping to trap me, was he not? He was sharp, but in the end he was just a kid. I controlled him merely by offering praise.
I intended to dispose of him as soon as I became Prime Minister. What? I could never keep someone with such intimate knowledge of my past alive. What an ace detective. He was standing beside me all this time, yet couldn't see through my plans. His destroying himself saved me quite a bit of effort, though. How could you? You stole my mom's research and took her life! Everything you've done has been for your own selfish gains! You even killed my father! I will never forgive you! Sacrifices are inevitable in the path of reform. I only require that the foolish entrust themselves to their superiors. I shall guide them. The hell makes you think you're so much better than everyone else? You never would have been able to make it this far without Akechi's help! He only appeared because of the expectations God held for me. Moreover, it was thanks to me that Akechi was able to properly use his power to begin with. The changing of hearts that you've been doing was nothing more than provoking the public. How selfish! You were unable to win by honest means, so you used foul tricks to ascend the political ladder. A cruel person like you has no right to stand leading the citizens of this country. You're nothing but a criminal who rose above others by climbing a staircase of sin. The life of a nation, as opposed to those of a few sacrifices. There can be no comparison. The ignorant masses only care about their own personal happiness. I am merely granting that for them. That is the social reform that only I, as the one chosen by God, can enact. I can't believe you look down on everyone else so harshly. I'd never accept a leader who makes a teenager murder people. You say it's for the country, but I bet it's all for yourself. Nobody would wish for something like that! Nobody? Then why was I chosen? Why are they surrendering the seat of Prime Minister to me? Everyone denies the value of hard work these days. Instead, they seek to effortlessly gain wealth. That is why I must re-establish this mighty country. One that does not waver. One that others bow to. Mighty my ass! That's just a crooked country made by a crook! We cannot let you do this. You are a disgrace to Japan. Hence, we will take your deranged heart. Those who disobey me must be eliminated. However, considering the loss of Akechi, it would be a waste to kill those who are actually capable. I will allow you to choose between life or death one last time. Devote your power to my social reform. I will give you anything you want, be it wealth or status. There's no way we'd follow you. No matter how many times you ask, our answer's not gonna change. It seems the ignorant masses are doomed to remain as such. I thought you were smarter than that. This is unfortunate. I have no choice but to eliminate you all. A small leak will sink a great ship. Great nations have fallen to such lenience. I'll not make such incautious mistakes! There's tons of them! Since when?
Let me make myself clear. Do not think of me as you did my foolish son who acted so brashly. You little... Die! Without further delay! Our leader's gone through shit because of you. It's on! Any who stand in my way. There is no need for thieves in my mighty country. Only myself and the ones who revere me are needed. Risking our lives to stop rotten adults. That's why we're Phantom Thieves! Concorrendo ao cargo de primeiro-ministro. Cegando toda a população do Japão. Além de manipular todos à sua volta. Responsável pelas mortes de Wakaba Isshiki, Kunikazu Okumura, Goro Akechi. Seu próprio filho. Além de muitas outras, Masayo Shishiro. Guarde bem esse nome, pois será a última vez que você irá ouvi-lo. Tudo começou entre nós. Entre nós, que isso irá acabar! Agora, essa não será apenas a nossa última mudança de coração, mas também será, de longe, a batalha mais difícil e demorada que nós já enfrentamos. Para isso, nós vamos depender mais uma vez muito de nossos buffs e debuffs. Eu comecei por tirar a defesa dele, assim ele vai tomar bastante dano. Em seguida, eu tenho que tomar cuidado com o próximo ataque dele, então vamos diminuir isso agora mesmo. E agora que ele está com ataque e defesa diminuídos, eu vou apenas focar em dar dano. Eu posso seguir com o Matarukaja, porém, por enquanto, é tudo que eu posso fazer. Ele vai usar o Dekunda agora, isso vai tirar todos os status dele, ou seja, mais uma vez, vamos usar o Rakunda. Porque ele não vai escapar disso de jeito nenhum. Nós temos que sempre ficar deixando ele com os debuffs máximos possíveis para podermos acabar com a batalha o mais rápido possível. Sim, essa batalha é muito demorada e talvez o vídeo fique um pouco longo por causa disso, mas o importante aqui é acabarmos com toda a corrupção que o Shido tem trazido para o Japão. Eu agora vou aumentar a minha defesa só por garantia, diminuindo o ataque dele em seguida. Shit, Makoto, ok, ela desviou, maravilha. Droga, ele vai dar outro Dekunda. Eu tenho que tomar cuidado com isso, ele tem o Dekunda e o Dekaja. Então, não adianta ficarmos usando esses poderes se eles tiveram o Dekaja e o Dekunda sempre ao seu dispor. Então agora, nesse turno, já que conseguimos o Masukukaja da Futaba, eu tenho que apenas tomar muito cuidado e trazer o nosso velho amigo Rangda. Pois nesse terceiro turno dele, ele irá usar um All Might Skill. E eu tenho que tomar muito cuidado porque, mais uma vez, vocês não querem tomar dano ao Mari nunca em uma boss fight. Então pra isso todos vão entrar em modo de guarda com o seu ataque diminuído e nossa defesa aumentada. E ok, estamos muito bem, ele não conseguiu dar quase nada de dano em nós. Tem outro Dekaja porém, então... Nossa, vai o nosso Tarukaja. Eu tinha Tarukaja na verdade, eu nem me lembro se eu tinha alguma coisa. Enfim, agora sim eu vou voltar para o Rakunda. Tirar o máximo de defesa que eu puder dele. Quanto mais eu puder tirar a defesa dele, mais seguro vamos estar para podermos acabar com isso. O Mono, ele tem que preservar seu SP para o Medirahan. Só que eu estou numa situação confortável aqui. Eu estava full SP ainda com ele, então eu vou usar um pouco de Garudine. E agora o Ajidane da En para poder dar mais dano ainda. Ele está tomando muito dano. Isso está sendo melhor do que eu esperava. Makoto, você será trocada pelo Ryuji, porque o Ryuji ele tem bastante dano físico. Sem falar que você vai ser mais útil nos próximos turnos, quando você tiver que usar o seu Marakukaja. Até porque o Shiro nessa batalha, ele terá 5 formas, então é de longe a luta mais demorada e mais complicada que nós iremos enfrentar. Bom, já que tiramos a defesa dele, eu posso focar em aumentar talvez o nosso ataque, mas eu tenho Ryuji pra isso, então talvez... Satan, me dê o Concentrate. Assim, eu terei mais que o dobro do dano no meu próximo turno, quando eu usar uma skill mágica, e é exatamente isso que queremos. Agora que ele tá com um Marakukaja, um Makarakar, na verdade, eu tenho que tirar isso dele, acabei de tirar com o Mono. Eu tive que usar uma skill pra poder, enfim, tirar a resistência dele, eu aproveitei que era resistência no Mono, e agora podemos continuar dando nossos danos. Matar o Kaja agora do Ryuji, é pra isso que você tá aqui, Ryuji. Tudo bem que você tem o Mepton Rage e tudo mais. Nos próximos turnos talvez seja mais útil, porque no momento eu não posso usar as skills físicas. Então, oh shit, ele tá carregando. Eu achei que essa era a hora perfeita pra poder atacar ele, mas... Não, ele tem que entrar em modo de guarda. Se eu quiser sobreviver esse turno, é melhor eu poder curar todo mundo. O Mono vai ser o sacrifício aqui, talvez ele não morra. Eu não sei, eu vou contar com a sorte dessa vez, porque... Mas um Almighty Damage pode ser muito perigoso para nós, então, and diminua o ataque dele. Assim eu posso ter certeza de que todos vão sobreviver, eu acho, porém, com pouca vida talvez, ou não sei, talvez, nós temos um shit, ok.
Ok, estamos bem. O problema é que a Ina não está com Rage, ou seja, ela com certeza vai morrer. Eu não vou gastar meu turno aqui curando ela, vou usar o Diamond Dust. Isso vai dar um Severe Damage nele. Isso, Shiro, 1025 de dano, nada mal. I'll take it. E sem falar que, bom, nem foi uma skill física. Eu tô ansioso pra poder dar o Riot Gun nele. Agora, por hora, eu não consigo tirar o Rage da Ana. Vai ser uma pena, nós vamos perder ela, mas eu posso ressuscitá-la a qualquer momento. Agora que estamos com o Mataru Kaja e ele com o Raccoon, eu não posso ficar perdendo turnos, ressuscitando ou curando alguém. Eu só tenho que dar muito dano. O Ziodine agora do Ryuji deve dar um jeito nisso. Talvez se eu chegar na metade da vida dele... Não, ainda não. Ainda falta bastante, na verdade. Ele perdeu o efeito do Raccoon. You lowlifes! I hope you understand what it means to turn your back on me. I don't want to understand. Then you shall perish! You shall regret these foolish actions against me in the afterlife! It changed? I will destroy you! Ok, foi mais rápido do que eu esperava. Eu achava que eu ia ter que deixar ele com exatamente metade da vida ou menos pra poder mudar pra essa forma. Mas agora nessa forma ele irá usar várias skills. Ele tem 3 turnos bônus. Ou seja, nós temos que tomar muito cuidado e ter sempre algum personagem equipado com alguma resistência, alguma propriedade. Eu vou ressuscitar a Ana. E eu espero que ela não morra agora, porque danos físicos vão ser o essencial aqui. Ou seja, Ana, diga tchau. Diga olá para o Yusuke. Pois assim, com o Deadly Fury, eu devo dar bastante dano nele. Talvez o suficiente para podermos acabar com essa forma em, sei lá, 4 turnos talvez. Eu não sei, o Mataru Kaja do Ryuji vai nos dizer isso. Eu espero que ele não nos dê um Dekage, ele vai dar Adidine. Se eu não me engano, ele não tem debuffs nesse estado, nem debuffs, nem buffs. Então, tudo que eu preciso contar é com a resistência do pessoal do meu time. Porém, ele vai acertar a fraqueza do Mona junto com a do Yusuke. Oh, shit. Não, ele vai acertar minha fraqueza também. Fuck. Como que ele conseguiu? Não! Holy shit, como que ele conseguiu acertar 3 fraquezas seguidas? Ok, Shido. Legal. Já que você está a fim de tomar um dano físico, é melhor já ir preparando o terreno. Então, Rakuna para diminuir a sua defesa. Com o Mataru Kaja que nós já temos. Nossa, cara, eu vou fazer um estrago quando for o meu turno e eu tiver o charge. Agora, Mona deu o Altec Medic V para nós. Esse item, na verdade, ele é muito útil. Ele consegue substituir quase que perfeitamente um Midiarama no nível médio. Midiarama, não Midiarahan, mas Necton Rage agora do Ryuji. Nossa senhora, com o Mataru Kaja e o Raccoon dele toma muito dano. Holy shit, ok. Deu um Freidane no Yusuke. Agora um Kogan em quem? Em mim? Ok, eu tô bem. Eu não vou ter que tomar Rick nem nada pra isso. Agora com o Raccoon e com o Mataru Kaja, tudo que eu preciso do Satan com Riot Gun. Eu poderia dar o charge em mim, mas eu não quero perder mais esses turnos e arriscar um Dekage ou um... Holy crap! Minha nossa, o que, que foi isso? Eu tô muito convencido disso agora. Vamos usar o primeiro Midiarahan do Mona, porque, minha nossa, eu acabei de dar 2400 de dano em uma skill com o Raccoon Kaja, aliás, o Rakunda e o Mataru Kaja junto do Riot Gun. Eu não acredito. To think you'd manage this much. Why won't you stop resisting? The nation I strive for is the ultimate realization of the public's happiness. It changed again? The weak must be sacrificed for the sake of grand ideals. That is the natural order of this world. Ok, Shiro, eu não sei o que você espera com essa forma. Essa é, de longe, a forma mais fraca dele. Porque ele tem apenas um turno de golpe e é isso. Ele só tem um golpe. Na verdade, ele tem 3 golpes, se eu não me engano. Mas ele vai spamar, provavelmente, só um tipo de golpe, que é um dano físico. Muito alto até, mas se você tiver defesa ou ele não tiver o ataque necessário, se você tiver bem, uma boa situação de buffs e debuffs, você não tem que ter problema com isso. Agora, ele tem uma skill que é charge, e se nós tomarmos esse dano, é o nosso fim. Então, pra isso, nós temos que aproveitar os 2 turnos que nós temos extras antes dele mandar a skill pra podermos usar os buffs e debuffs e entrar em modo de guarda em um dos turnos. Essa é a skill que eu disse que ele provavelmente vai spamar. Ela não é nada demais, pra ser bem sincero. Nós conseguimos sair vivos dela sempre, se tivermos uma boa quantidade de vida. Então, como eu ia dizendo, vamos primeiro diminuir a defesa dele. Então, podemos dar um dano estrondoso. Eu já tô com o charge. Mal vejo a hora de usá-lo, cara. Ele vai tomar um dano
massivo nisso, eu tenho certeza. Agora, Ryuji. Bom, acho melhor curar o Yusuke, porque eu tô com medo do que pode vir nesse próximo charge. Ok, ele vai dar mais um golpe em mim de novo. Ok. É melhor se eu curar todo mundo. Futaba, você vai curar a gente? Ok, muito obrigado, Futaba, mas eu acho que ainda não é o suficiente. É melhor. Todo mundo tá full health, exceto eu. É melhor eu me curar, porém, eu vou deixar isso pro turno de outra pessoa. Por enquanto, eu vou diminuir o ataque dele. É uma estratégia de se fazer aqui. Eu tô com um pouco de medo, pra ser bem sincero, ok? Do charge dele. Por mais que eu não preveja tanto dano assim, ainda assim é algo com que devemos nos preocupar. Eu vou dar uma life stone aqui pro Joker. Aqui ainda não é o máximo de vida. Eu quero muito garantir isso, então Masako Kage agora talvez pra nos ajudar a desviar desse dano, porque é uma Mari Skill. Então, de certa forma, tem como desviarmos dele. E agora, Zeodane, Ryuji, será que você consegue acabar com ele antes? Não, ok, ele ainda tem bastante vida. E agora sim, ele está carregando seu canhão. It's charging up. Be careful. Tudo bem, Futaba, eu já sei o que fazer aqui. Bom, eu vou começar primeiro trocando o Mona, aliás, o Yusuke pela Makoto, porque essa é a forma mais inteligente de se agir nessa hora, porque, como eu disse, a Makoto tem uma Rakukage e eu amo de paixão essa skill. Enquanto isso, no próximo turno do Joker eu vou poder... Holy shit, Mona! Ok, eu poderia provavelmente tentar matar ele antes dele conseguir carregar o golpe. Eu tenho mais dois turnos, mas... eu não quero correr riscos. Eu não sei o que pode acontecer se eu acabar não conseguindo tirar toda a vida dele, então... Primeiro eu vou garantir a minha vida e depois eu faço essas coisas arriscadas. Agora, com o Rakukage e o Tarunda, ele já está pronto para atacar. Porém, eu espero fortemente que ele não dê o dano necessário. Ryuji entra em modo de guarda agora e vamos esperar pelo melhor. Eu tenho quase certeza que estamos bem. Eu não espero que a gente morra, não é? Ok, estamos muito bem. Tá muito melhor do que eu pensava, para falar a verdade. Ok, agora sim, como eu ia dizendo, eu tenho o charge e eu, se eu não me engano, eu tenho uma Rakukage. Mas agora, como você aceita, acabe com ele usando Riot Gun! Holy shit! Não matou ele, é sério! What the fuck, cara? Não, eu não vou usar o SP do Mono. Isso provavelmente não vai matar ele, mas... Agora no turno da Makoto, eu posso usar um pouco de SP. Vamos dar esse luxo. Freyzine agora deve dar um fim a essa pirâmide. Useless, ignorant masses! It seems even thieves should not be taken lightly if they come in great enough numbers. Once you're losing, you're putting all the blame on the masses, huh? So, you're the one unifying them. A touching reunion, isn't it? The next time you crush a foe, I suggest you do it in a more certain manner. That there'll be a next time for you. You. You're more than just a member of the Phantom Thieves, aren't you? This ain't the first time you failed to finish this guy off. You took him to court, and yet you don't remember? You truly don't care about the fate of others. Wait. Could you be... the one from back then? That damn brat who showed up and stood against me when I was with that woman! I see. So it truly is you. What an interesting turn of fate. But your efforts will be worthless in the end. What? Small sacrifices are inescapable for those wishing to be powerful, competent leaders. How would you ever reach your destination if you stopped to count every ant you crushed on the road? Are you saying that the people you kill deserve to die? He's totally insane! I wouldn't expect the ignorant masses of this country to understand. Thus, I will offer proof.
by forcefully crushing the Phantom Thieves! Any who stand in my way. I shall win this game! What is this power? Careful! Those muscles aren't just for show! Quanto tempo, hein, Shido? Mas bom, eu não vou só te fazer se lembrar de mim. Na verdade, vou te fazer ter pesadelos comigo, igual da vez que eu tive. Salvando aquela mulher de você. Agora, pra começar esse turno, é melhor diminuir o ataque dele do que a defesa, porque nessa forma, apesar dele ter também só um turno de golpe, ele é poderoso. Acreditem no que eu estou dizendo, o dano que ele vai dar é massivo, e talvez essa seja a forma mais demorada para derrotarmos, além da última de fato. Então, é melhor primeiro manter a saúde do nosso time, diminuindo o ataque dele, aumentando a nossa defesa, esperar que ele não nos dê um Dekunda, aliás, um Dekaja, sempre confundo isso, mas agora sim, com o máximo de buffs e debuffs possíveis, tirando o Charge e o Rakunda, estamos prontos para atacar. Bom, eu poderia simplesmente continuar dando buffs e debuffs para poder, sei lá, dar um dano massivo nele, mas eu não quero perder tempo. Se você perder tempo nessa forma do Shiro, você está assinando seu contrato com a morte. Ele, quanto mais tempo você enrolar, mais janelas de dano ele vai ter pra te dar. E mais os seus companheiros de equipe vão ficando sem SP e sem vida. Você vai ficar sem item de reviver. E você eventualmente vai perder. Você não vai ter mais como se recuperar. Então, uma dica, um conselho pra essa batalha contra o Shiro. Você sabe que ela é muito demorada. Então, tenha em mente que vocês têm que terminar com ela o mais rápido possível. Conservar o SP da sua equipe, apenas trazer eles para campo quando necessário. Então, como vocês podem ver, o Mona eu só estou usando ele com o Midiara Han, e de resto eu estou usando o Mirocopante. Salva vezes que eu estou usando o Garudine, mas eu já estou tentando me conter mais agora. Eu tenho que ser mais racional agora. Eu ainda tenho 3 LeBlanc Coffs, então é importante vocês também trazerem itens de SP nessa batalha. Mas por hora eu estou em uma ótima situação aqui. Eu estou com uma boa vida para todos nós do time. Aparece uma Makoto que está com Fear, mas eu não tô nem aí. Eu vou dar o charge agora do meu Kazerek. E no próximo dano, sim, com o Matarukage do Ryuri, se eu não tomar um Dekaja, eu vou dar um dano tremendo no Shiro. Porque eu acho que o Rakunda ainda vai continuar, eu não tenho certeza. Mas, como eu ia dizendo, eu tô um pouco com janela pra poder usar isso. Ele ainda tá com o Rakunda e estamos com o Matarukage. Se eu não me engano, eu acho que eu tô com o Matarukage. Eu não me lembro, na verdade. A batalha já foi tão longa que eu não faço ideia do que tá acontecendo. O meu cérebro, na verdade, ele já tá processando menos. Eu tô perdendo ar de tanto que eu tô falando, então é, geralmente isso acontece nas boss fights. Não sei se vocês percebem, mas com o tempo eu fico um pouco mais devagar, porque eu fico sem ar no cérebro. Eu já comentei isso em outra boss fight, mas agora que aumentamos o ataque de todos nós com o Matarukage, eu vou fazer um estrago em você, com o Rakunda também. Eu não queria esperar o turno do Ryuji pra isso. Agora eu tô com o Charge, o Matarukage e ele com o Rakunda. Eu espero que ele continue com o Rakunda no próximo turno, por mais que eu ache difícil. Parece que no próximo turno vai completar os 3 turnos do Rakunda, então, por favor, Shiro, continue com... Bad. But there is no reason for me to lose to thieves. Resistance is... Droga, mas tudo bem. Aparentemente ele ainda não perdeu o Rakunda. Exatamente, ele ainda tá com o Rakunda, o que significa que com o Charge e o Matarukage nós iremos dar o máximo de dano possível com o Riot Gun. Apenas se eu tivesse um buff de dano de tiro no Satan. Mas de qualquer jeito, 800 de dano pra mim tá ótimo. Agora Mona, é com você. Vou curar o Jack com o Takemeric, porque, cara, eu acabei de perceber, estamos ao som de Rivers in the Desert. Eu tenho certeza que essa música é preferida de muitos de vocês. E eu não acredito que eu percebi isso agora, mas... é, essa música é incrível. E eu esperei o momento exato pra fazer essa pausa e vocês ouvirem ela. Agora Defense Down com o Rakunda de novo. Ele não tem escapatória. Você vai tomar o máximo de dano que podemos dar pra você, Shiro. Aproveita, porque é por tempo limitado, até você morrer. Boa, Ryuji, tira uma conta disso, agora no seu turno. Você tá com pouca vida, mas eu não tô nem aí. Vou dar Metron Range, aproveitar uma trocada de Rakunda. Nossa, ele está nas últimas. Agora o Mage Dolo deve matar o Ryuji, muito provavelmente. Oh, shit, ok. Ele tinha os status de ficar com o GHP, isso é ótimo. Agora, a gente tá sem uma trocada, mas... vou ser bem sincero. Na hora de mostrar pra você, Shiro, um pouco da nossa cidadania. Tome Diamond Dust do Satan! Fecha sua maldita boca!
ou não. Mona, fecha a boca dele com o Miracle Punch, talvez. How are these low-life brats beating me? Now's our chance! Let's take his treasure! Don't think you've won! The power held by the most elite is what rules over our society. It's vexing that I have to use this on some foolish brats. But I will educate you through and through! He's still gonna come at us? Did you hear that, Cheeto?